Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Adam, né? Obviamente. E eu só queria fazer um aviso pro canal. Hoje às 10 horas da noite vai ter encontro. Então quem quiser colar lá, só colar. É isso, eu vou deixar minha gamertag aí embaixo pra vocês verem e adicionarem. Não é vlog nem nada, eu só tô voltando pra casa. Vai ter encontro às 5 horas. 5 horas da tarde daqui. 10 horas da noite do Brasil. Então é isso.